Protege. Faz o passe, Gui. Faz o passe. Bola, Gustavo. Vai pra área, Matheus! É Vitinho! Bora no Vitinho, Gu! Vem, Matheus! Já faz no Matheus, Arthur! Bora, Matheus! Bora, Matheus! Tá no caos, já tá no caos, já tá! Matheus, dá no carro. Já dá rápido lá no Gustavo. Tudo bem. Pode sair daí, Arthur! Vamos, tá livre, vamos! Deixa.
Ei, ei da área! Ei, ei! Bora, bora!
Pega as calças. Sai mais, a turma enterra. Boa, é nossa, já é nossa. Pá, tá no fundo, tá no fundo. Boa. Posiciona, vem saindo. Vem abrindo, Matheus, vem abrindo. Vem abrindo. Ah, dava pra sair jogando agora, mano. Ei, tinha quatro nossos aqui e sai jogando, porra. Boa, filho. Abre mais, vem abrir, Gustavo. Vem pra esquerda. Não! Ô Arthur, não é todas lá, Arthur! Ei, dá pra tocar no Matheus aqui não, faz todas! Tá bom, então vai, toca no pau, faz o que achar melhor! Agora dá, show! Vamos, calma! Puta, calma! Vamos aqui! Tira a cara! Opa! Vai, juiz! Não! Tá, ô, bati no gol, calma! Aí, tá posicionado aí, não precisa voltar mais do que isso aí, ó. Tem ganhar. Não, o time tá jogando muito longe, gente. Isso aí, é isso aí. Vai trocar lá, professor. Vai pro meio. Fecha o meio. Thank you.
Bandeira, falta quanto, Bandeira? 19:30. É 25. 25. Tem 19:30 jogando. Aqui eu não paro, eu gravo direto aí marco tanto aqui. Ué, que faz daí, faz? Tá muito quente. Vamos lá, Henrique! Vamos lá!
Thank you.
isso, vai lá, cara. Toma, Arthur, toma! Vai levantar bem, tá bom? Pra chorar não ia bater.